A fogueira queima, queima, queimou! E haja fogo, e haja fogo, e haja fogo. Eu já tô vendo os negócios estalando por ali. Mas aqui tá, sempre a gente encontra as pessoas, moradores, turistas. E para falar, ela é turista, que ela é de Maceió, hoje reside na cidade de Bezerros, que é bem vizinha, e veio aqui assistir o fogo, né? Se levanta aqui, dona. Como é o nome da senhora? Deixa eu ver aqui essa pessoa maravilhosa. Como é o nome da senhora? Ivânia, Ivânia. E é a primeira vez, né? Aqui, né? a primeira vez. A senhora vai esperar para assistir A queimada da fogueira A senhora já tinha visto uma fogueira desse tamanho? na televisão. Não, mas na televisão a pessoa pode dizer que tem 100 metros, nós só vê 10, né? Isso. Mas aqui na realidade é um fogueirão, né? Na realidade, eu tô admirada. A senhora é de... Bezerros. Eu era de Maceió, tô dizendo A Bezerros. senhora é alagoana, está se tornando uma pernambucana. A pernambucana. E o que está achando aqui da beleza do São João, dos festejos, de tantas opções para a gente ver no São João de Caruaru? Uma beleza, porque é a primeira vez, eu já morei aqui em Caruaru, na época, mas eu nunca participei de festa nenhuma, que eu não tinha tempo. E é a primeira vez que eu estou participando da festa junina aqui, e a queimada da fogueira de São Pedro. A senhora não tinha tempo e agora não está perdendo tempo porque está assistindo o melhor São João do mundo. O melhor São João do mundo, que é daqui, tradição de Caruaru. Então vamos ver a queima da fogueira, né? E para a senhora, felicidade, um abraço, é muita alegria. O Matulino fica muito feliz, viu? Eita, Matulino, nós já passeou por esse canto, esses lugares todinho, por esse São João maravilhoso. Aí a gente encontra quem? Uma das pessoas que é responsável por essa festa tão linda, bem organizada e bonita. É a gente conversa curta, que nem coisa de prear. Ele vai só dizer para as pessoas e agradecer que hoje é véspera de São Pedro, a maior fogueira. A gente vai assar o milho nessa fogueira aqui. Presidente, e aí o senhor por aqui? Muito Uma bem. mensagem aí pro pessoal. Ô, Matulino, coisa boa. Primeiro, parabenizar vocês, né? Deram um show, estão dando um show, ainda tem hoje e amanhã, né? Cobrindo todos os polos do São João, com a sua vitalidade, com a sua irreverência, mostrando que você também, além de ser um grande artista no palco, você é um grande artista na rua. Isso é difícil você encontrar várias personalidades dentro desse processo. São João de Caruaru é isso. Hoje a gente está aqui no Largo do Convento, aqui na maior fogueira do mundo. Aqui tem 35 metros, 13 metros, 35 anos de histórias aqui. A lenha, toda a lenha daqui foi utilizada nas podas que foram feitas durante o ano todo no São João, durante os meses. Vai podando as árvores das casas, das ruas e guardando essa madeira. Então, respeito total também aqui com a ecologia. E parabenizar a marca do prefeito Rodrigo, fortalecer as comidas gigantes, fortalecer os bairros, as comidas. Enfim, estou muito feliz. E a mensagem que o senhor deixa para o turista, para os caruaruenses e para todas as cidades circunvizinhas, turistas de um modo geral do Brasil e do mundo. Deixe sua mensagem aí para os turistas que para o ano de mais, né? Ó, segundo Azulão, tem um turista de dentro e um turista de fora. Muito bem. A mensagem de amor, de alegria, que foi um São João de família, um São João de muitos empregos gerados, de muita economia e de muita alegria e cultura popular fortalecida, os nossos artistas todos com aumento do cachê real. Isso é gratificante, porque eu também sou artista e eu consigo enxergar os dois lados. Valeu! Então, sucesso pro senhor, saúde, e Matulino já tá parando, viu? Por aqui nós vai arrodear e ver o fogo queimar. Matulino, São João do Caruaru, o maior e melhor, e não tem nada melhor do que isso. É o melhor e maior do mundo! São João de Caruaru, as comidas gigantes, é fogueira gigante, e aqui é a capital do forró. A capital... Apoio canto mais assim. É a capital do forró. Agora sou eu. Ei!
isso aí, muita alegria, muita festa no São João do Caruaru, na queima da fogueira. Aí a fogueira queima, queimou. E daqui, como eu falei, trio Vitalino. Daqui agora e começar o show com vocês. A Rocha é o Matulino, com a imagem de Jair Azevedo e o São João do Caruaru no outro do mundo, no meio do mundo, pra todo mundo saber. Olha o povo gostando e tome forró! A pauta é São João. Apoio Nutri Mais Hospitalar, a sua loja de nutrição e material hospitalar em Caruaru. Avenida José Rodrigues de Jesus, 360, Indianópolis. WhatsApp 992714815. @Nutri Hospitalar Caruaru. Regive Moda Masculina, o básico do seu jeito. Em Caruaru, na Avenida Lourival José da Silva, loja 5. WhatsApp 994292155. @Regive Modas. Bia Linda, conforto e elegância para a mulher que sabe o que quer. Vendas em atacado e varejo, envia para todo o Brasil. WhatsApp 993047879. @Bia Linda. WM Mecânica Automotiva, peças e serviços para veículos nacionais e importados. Avenida Eurico José Amorim Ribeiro de Souza, bairro Petrópolis, Caruaru. WhatsApp 993331260. Laboratório de Análises Clínicas Eireli Menezes e Clínica Santa Rita. Rua Gonçalves Dias 302, bairro Maurício de Nassau, Caruaru. WhatsApp 999913458. Laboratório Menezes. Encanto das Palmeiras, a loja que tem tudo para o seu jardim e deixa seu ambiente mais bonito, natural e sofisticado. Avenida José Pinheiro dos Santos, 590, Petrópolis, Caruaru. WhatsApp 996651364. Galego do Pneu, pneus nacionais e importados e rodas aros de 13 a 22. Avenida Amélia da Conceição, 101, por trás da TV Asa Branca, no bairro Petrópolis, em Caruaru. WhatsApp 997585195 e 994899120. Varejão da Padaria, tudo o que a sua padaria precisa. Representante distribuidor Lesafre do Brasil, no Ceasa Recife. Contato 3252-1690. Conecta Mais, o melhor provedor de internet de Caruaru. WhatsApp 999675223.